experiência é com a Lígia Silva. A mesa tenista da Unisanta já participou de 20 edições dos Jogos e coleciona conquistas. Nessa, foi campeã individual, em dupla e por equipe. Fomos campeã no masculino, no feminino, livres. A somatória dos pontos, a equipe dupla individual e mantendo a hegemonia da cidade, a hegemonia do tênis de mesa em Santos. Porque a gente vem sempre trabalhando e sempre dando resultado para Santos há muitos e muitos anos. Por outro lado, essa turminha aí está começando a trilhar caminho no esporte, mas já foram vice-campeões no xadrez sub-20. A gente ficou sem uma equipe durante 4 anos, então poder retornar ainda e levar um título para casa é uma sensação que não tem como explicar. Foram quase 50 atletas da natação da Unisanta que participaram dos Jogos Regionais, conquistando mais de 100 medalhas. Nós temos uma parceria muito forte, muito, muito compacta com a Fundação Pro Esporte de Santos e sempre que eles nos convocam a gente está aí, né, para colaborar. E lembrando que a natação, em todos os jogos, eu já trabalho há 30 anos no Santa Cília, a gente sempre esteve no pódio. Então a gente está sempre colaborando com o esporte da cidade. Ao todo, Santos levou uma delegação de 480 atletas que fizeram parte dos Jogos Regionais. A equipe foi campeã com 306 pontos. Mérito dos atletas, dos parceiros que são fundamentais para que a gente possa alcançar êxito. A Unisanta, por exemplo, que é uma grande parceira, o Santos Futebol Clube, enfim, diversas instituições que apoiam o esporte da cidade, Memorial, e contribuem para que a gente possa formar atletas, promover conquistas e, acima de tudo, esporte é saúde, esporte é vida, qualidade de vida, e é muito importante que a gente possa sempre ser essa referência esportiva.